Então vamos ver agora a teoria geral dos recursos, parte 2. Na aula passada, nós vimos as classificações dos recursos, os efeitos dos recursos, enfim, tudo para que a gente possa fazer com que vocês aprendam a parte introdutória dos recursos, que é muito importante. Então vamos lá, sem mais delongas, vamos começar falando, continuando, né, a nossa exposição sobre o juízo de admissibilidade, né? Na aula passada nós falávamos que o juízo de admissibilidade ele está relacionado a um exame minucioso que é feito em relação aos requisitos dos recursos, né? Possibilidade jurídica do pedido, interesse de agir, tempestividade, adequação, né? Unirrecorribilidade dos recursos que deve ser respeitada, a questão do preparo. E sobre o juízo de admissibilidade, eu tenho a diferença entre o juízo de admissibilidade e o juízo de mérito. Juízo de admissibilidade é o juízo que é feito, ou de prelibação, que é feito para admitir o recurso. Não se confunde com o juízo de mérito. O juízo de mérito é a própria análise do conteúdo do objeto do recurso. Uma coisa é você admitir que o recurso é válido e outra coisa é você admitir que a tese do recurso é válida. Você pode conhecer do recurso, porque ele é preencher os requisitos, mas negar-lhe provimento, porque a tese, o mérito do recurso não é válido. Então, vamos diferenciar. Então, trata-se de verificar se estão presentes os pressupostos cuja ausência desautoriza o conhecimento do recurso, determinando, por conseguinte, em razão de seu não conhecimento, o juízo de admissibilidade negativo, que o tribunal nem mesmo chegue a analisar o mérito deste recurso. Claro que se você, no juízo de admissibilidade, perceber que o recurso não é admissível, o tribunal não vai nem mesmo verificar a questão do mérito do recurso. Vai negar provimento ao recurso. Mas se é admissível o recurso, ele conhece do recurso, mas lhe nega provimento. Tá certo? Se está presente, por exemplo, a legitimidade para recorrer. A legitimidade para recorrer está relacionada à sucumbência. A parte que foi ilegítima para recorrer, que não tem interesse nenhum no feito, não poderá recorrer. Se há interesse em recorrer, se o recurso é tempestivo, etc. Um recurso intempestivo não será aceito. Se não for observado o requisito da admissibilidade, adequação, do pagamento do preparo, da sucumbência, do interesse, eu não posso receber o recurso. Admitido ou conhecido o recurso, o tribunal proferirá juízo de mérito, dando ou não provimento ao recurso interposto pela parte. Então, uma coisa é o juízo de prelibação, que admite o recurso para o julgamento, e a outra coisa é o tribunal, bom, agora ultrapassado esse juízo de admissibilidade, vamos ver no mérito, a tese dele que ele apresenta no recurso. É válida? Ele tem razão de recorrer? Tem ou não tem? Por quê? Então, o juízo de mérito do recurso é diferente do juízo de admissibilidade. Um dos pressupostos do exame do mérito dos recursos, em geral, é o seu preparo, isto é, o pagamento das custas processuais incidentes sobre aquela espécie recursal. O preparo, gente, é o pagamento das custas e do porte de retorno. Pagamento das custas é o valor que o tribunal estipula para uma custa de acordo com aquele processo. Geralmente, o pagamento das custas está relacionado a um percentual do valor da causa, tá? E o porte de retorno, que muita gente não sabe o que é, é aquela possibilidade do tribunal
avaliar quanto é que será gasto aquele recurso que está no primeiro grau e para o segundo grau. Imagine, por exemplo, um recurso que foi interposto em Conceição do Araguaia, no sul do Pará, ele chegar a Belém, né? Quanto é que se vai se gastar com o SEDEX ou com o funcionário e, evidentemente, o porte de retorno, né? Quando ele retornar para a Conceição já julgado pelo tribunal, quanto se gasta. Então, o preparo, ele não é só as custas processuais, mas também o famoso porte de retorno. Então, essa necessidade do preparo vem previsto no artigo 511, que foi alterado por duas vezes consecutivas recentemente. Então, vamos lá. Na lei 8.950 de 94, ela modificou o sistema anterior, passando a exigir que o preparo do recurso, quando exigido pela legislação pertinente, fosse feito anteriormente à sua interposição, que esse pagamento fosse comprovado no momento que o recurso fosse interposto. Você vai dar entrada no recurso, você paga as custas, lá no NAGE, né? Era o NAGE? Como é que é agora o nome? Tem um nome específico lá, né? No local onde se paga as custas e o preparo. E aí você pega aquele documento, vai ser juntado ao processo, você pega o seu comprovante, você paga num banco credenciado e aquele documento te prova que tu pagastes o recurso. Se tu não tiveres pago o preparo, o juiz verifica e já descarta. Falta de preparo gera deserção do recurso, né? Pelo parágrafo único desse dispositivo, com a redação da lei 8.950-94, estão dispensados de preparo os recursos interpostos pelo Ministério Público, pela União Federal, então eu estou falando da dispensa de preparo, né? Pelos municípios e suas respectivas autarquias e pelos que gozam de isenção legal. Então é uma beleza para nós do Ministério Público, né? Que a gente pode recorrer à vontade e não paga preparo. A União pode recorrer à vontade e não paga preparo. O Estado recorre várias e várias vezes. Aí a nossa coleguinha falou ali do efeito procrastinatório. Você tem uma ação contra o Estado, você tem uma ação contra a União de restituição de imposto de renda que foi cobrado irregularmente. Você passa 10 anos brigando contra a União, porque a União usa de todos os mecanismos, ela sabe que o recurso é improcedente, ela sabe que na análise do mérito do recurso ela não vai ganhar, ela apenas se limita a recorrer, preencher os requisitos de admissibilidade do recurso, mas vai recorrendo até que não tenha mais como ela recorrer. E aí você passa então 10 anos litigando com a União, que ela usa todos os meios recursais disponíveis. Olha, dessas aulas que tivemos em sala de aula, o senhor Medrado falou quando a pessoa física recorre contra uma entidade pública dessa. E eu questionei isso. Esses são os entraves que eles usam para sempre prejudicar, quase sempre, a pessoa física, que ela não tem esse recurso pronto para estar recorrendo. Ele falou, não, que isso é um processo, que é, mas isso daí são sim. De uma certa forma, atrapalha. Com certeza, mas é justamente isso que você está dizendo. Esses mecanismos são feitos para facilitar a vida da União e para prejudicar a vida da parte contrária. Por quê? Porque tu imaginas, se você movesse uma ação contra a União e tivesse facilidade para receber o numerário, como seria difícil, né? Quanto prejuízo nós não teríamos em termos de gastos da União. Bom, então a ideia do legislador da reforma, que foi composta de mini projetos que alteraram os pontos de estrangulamento do caminho para uma prestação judicial célere, ágil e pronta, foi de certo modo restringir, não o número de recursos em tese, mas o excesso de recursos efetivamente interpostos, né? Você tem que arranjar uma forma de restringir
o número de recursos. O ideal mesmo é fazer uma reforma, diminuir a quantidade de recursos e, de uma certa forma, restringir o mais possível essa interposição de recursos. Porque existem recursos que são interpostos, que têm um fundamento, têm um mérito, mas tem uns que são interpostos que têm só o objetivo eminentemente procrastinatório. Oi? Não, porque o fato da União ser isenta do pagamento, a União, Estados, Municípios e Ministério Público ser isento do pagamento de custas, é um favor que é dado em benefício do próprio Estado. Né? E isso aí, a nível de direito administrativo, não há violação de nenhum princípio. O próprio legislador que faz com que isso seja assim. E tem realmente esse objetivo de favorecer a União e prejudicar o cidadão. Então, dificultando, portanto, o ato de recorrer sem prejudicar a qualidade da prestação jurisdicional. Você dificulta o ato de recorrer sem, evidentemente, prejudicar aqueles recursos que são válidos. No entanto, a redação imperativa desse dispositivo foi modificada novamente pela Lei 9.756, de 17 de dezembro de 98, que acrescentou ao artigo 511 um segundo parágrafo, que é o parágrafo único, que se transformou em parágrafo primeiro, estabelecendo que a deserção só poderá ser decretada se o recorrente intimado para complementar o preparo tido como insuficiente não fizer no prazo de 5 dias contados da data em que é juntado o mandado de intimação. Nós estávamos conversando, você quer fazer uma pergunta? Diga. Sim, os beneficiários. Por quê? Porque eu coloquei assim amplo aqui no, na nossa aula os dispensados, né, pela lei. Entre esses que são dispensados pela lei do pagamento do preparo estão os que são pobres no sentido da lei, os beneficiários da justiça gratuita. Tá bom? Então, quando eu falei todos que forem isentos pela lei, tá, eles estão lá dentro. Agora, o que eu estava dizendo aqui, que nós estávamos conversando aqui no intervalo, sobre essa questão do preparo, né? Que tu podes, num processo, pedir para que a parte faça uma complementação do preparo, tá? E o juiz pode, por exemplo, pedir para que seja emendada a inicial, juntar documentos e tal. Mas essa emenda de inicial não se aplica à emenda de recurso. A única coisa que é possível fazer a nível de processo civil é pedir para que a parte complemente o preparo. E se ela intimada complementar o preparo, tudo bem. Mas se ela intimada não complementar, não fizer no prazo de 5 dias, contada a data em que é juntado o mandado de intimação, e aí eu presto, mais uma vez, preste atenção, que isso poderá ser pergunta de prova. É o seguinte, conta-se a data, o contagem do prazo se dá a partir do momento que o oficial de justiça junta um mandado no processo. E a partir dali conta os 5 dias que ele tem para fazer a complementação do mandado. Ele não fez a complementação, babau, acabou. Preparo não pago gera deserção do recurso. Acabou-se, não tem como. Se ele não pagar, não vai receber a prestação jurisdicional. Se o recurso tem que ser pago com preparo, então ele é intimado. Epa, olha, o senhor não complementou aqui o preparo. Não pagou o preparo, vai ser o recurso deserto. Então, importante frisar assim, então, 3 pontos desde logo. Vamos então agora esclarecer. Não se preocupem que esse material será disponibilizado aqui no final para que vocês possam copiar, tá? Então vamos esclarecer agora 3 pontos em relação a esse preparo. Porque hoje a situação se dá da seguinte forma. Ponto número 1.
Evidentemente, esse dispositivo não poderá alcançar situações consolidadas anteriormente à edição desta lei. Então, um exemplo. Imaginemos um depósito incompleto do preparo feito até 18 de dezembro de 98. E é um depósito mal feito e consequência dele é a deserção. Por quê? Nessa primeira hipótese, a lei não permitia a complementação do preparo. Tá? Então, no primeiro caso, se ele não fez o pagamento do preparo corretamente, não tem como ele fazer a complementação do preparo e o preparo será considerado, o recurso será considerado deserto. No segundo caso, com a vigência da nova lei, deve-se ter o cuidado ao conceituar-se o depósito incompleto ou insuficiente. Diga-se o preparo incompleto ou insuficiente. Como parâmetro mínimo, parece poder-se eleger que há de ser tido como complementação de um preparo insuficiente, há de ser sempre e necessariamente menor do que o que foi recolhido. Preste bem atenção. A complementação do preparo nessa hipótese número 2 tem que ser sempre menor do que foi recolhido. Ora, se foi recolhido R$100 de preparo, a complementação não pode ser 200. Pode ser R$99, mas não pode ser 100. Tá? Então, complementação de preparo nessa hipótese número 2, a complementação não pode ser maior do que o valor pago. Então, se foi R$100 o preparo, eu posso ter 80, 50, 20, mas não posso ter 200, 300, 400 reais de preparo, porque é uma complementação, não pode ser maior do que o valor pago. Então, como exemplo, eu tenho a seguinte situação. Sendo o valor das custas de R$60, reais, tendo sido pagos R$40, reais, pode-se considerar serem R$20 restantes uma complementação do preparo. Se o valor das custas foi R$60 e o valor que foi pago foi R$40, ele será intimado para pagar em 5 dias o valor de R$20, contados os 5 dias da data em que foi juntado o mandado de intimação. Beleza pura? Professor, eu poderia ter o valor das custas R$60 e uma complementação de R$80? Não, porque a complementação nunca pode ser superior ao valor do preparo, tá? O inverso, todavia, não pode ocorrer, ou seja, o valor maior do que o valor do preparo. 3. A intimação a que alude o novo parágrafo 2º do artigo 511 há de ser feita a partir do momento em que se constata a insuficiência do valor do preparo de determinado recurso no juízo de interposição e não mais tarde. Então, na hora em que o juízo de interposição, que é o juiz a quo, verifica que o preparo foi pago em valores inferiores, tá? Ele imediatamente deve pedir a complementação do preparo. Porque, vamos só mostrar aqui para vocês, só um detalhe que a gente tem que esclarecer é o seguinte: uma petição do recurso, ela tem a seguinte estrutura. Eu não sei se vai dar, vou fazer um pouquinho maior para a gente poder mostrar para vocês. Então, você, quando vai recorrer, vamos colocar assim grandão para que a gente mostrar aqui, ó. Você vai colocar o seguinte: excelentíssimo senhor doutor juiz de direito da comarca de Redenção,
aí fulano de tal, né? Vem inconformado com a decisão de Folhas, interpor recurso de apelação com fundamento no artigo tal contra Cicrano, né? Nesses termos, pede deferimento. Essa é a petição inicial. Essa petição inicial do recurso, ela vai direcionada ao juízo A ou O. E ele, na hora que foi dado o recurso, ele é que vai decidir, vai olhar, vai verificar, fazendo um juízo de prelibação, de admissibilidade, se o preparo foi pago, né? Corretamente. Ele que vai, então, não sendo o preparo pago, intimar. Porque a petição que prossegue aqui, a petição seguinte é: excelentíssimo senhor desembargador, egrégia Câmara, douto procurador, caso a figura do Ministério Público que vai. Esse juízo aqui é o juízo ad quem. Não é ele que vai, esse relator desse processo aqui, não é ele que deverá dizer que o preparo foi insuficiente. É o próprio juízo a quo que vai dizer, tá bom? Então, eu ressalto isso aqui porque é importante você saber que esse tipo de complementação tem que ser detectada pelo juízo a quo e não o juízo ad quem, tá? Sob pena de deserção, né? Pois não? Não, não é que a UNAGE tenha sido feito o cálculo errado, mas existem possibilidades de o cálculo ter que ser, o valor tem que ser complementado. Imagine um aluvião, um acréscimo do bem, uma fazenda que teve um acréscimo por aluvião, ou que que o valor demarcado foi aumentado, e que por ser aumentado, aumenta o valor da causa e eventualmente vai aumentar o valor do preparo. E aí eu vou pedir uma complementação desse preparo. Então eu posso ter, não é que a UNAGE vai cobrar errado, não. A UNAGE faz o cálculo certo de acordo com o valor das custas. Mas o valor da causa pode variar se houver algum acréscimo do objeto do litígio da causa. Imagine que seja um quadro de um pintor famoso que teve uma valorização, né? Ou mesmo um depósito em ouro, que está num banco, está sendo questionado, e esse depósito então tem um acréscimo, porque o ouro ele aumenta todo dia, o mesmo numerário, né? Uma penhora online de um valor que está depositado em dólar, e com o aumento do dólar vai haver um acréscimo do valor do preparo. Então não é que a instituição competente calcule errado, é porque pode ter um aumento do valor do objeto do litígio, tá? Ok, então, mérito do recurso. Como nós já vimos, eu tenho o juízo de admissibilidade ou prelibação e tenho o juízo de mérito do recurso. O mérito do recurso, por outro lado, quase sempre, mas nem sempre, é o mesmo mérito da ação. E aí, mais um reforço para a gente dizer que o recurso é, por esse argumento, uma continuação do direito de ação, né? Porque o mérito do recurso é o mesmo mérito do que foi analisado o direito de ação. Lógico que o juiz de primeiro grau analisou o mérito por um prisma. E o juízo, o tribunal, ele pode analisar por outro prisma, dizer, não, realmente o juiz analisou errado isso aqui, né? São órgãos, um órgão colegiado, mais experiente, né? Que tem, teoricamente, melhores condições de analisar aquela situação. Então, ele é o mesmo mérito da ação.
Na apelação, por exemplo, se julgou procedente ou improcedente o pedido, o mérito do recurso será exatamente o mesmo, enquanto no agravo ou nos embargos de declaração, via de regra, não coincide o mérito do recurso com o mérito da ação. E por que não coincide, professor? O senhor pode explicar? Claro, explico. É porque, gente, os embargos de declaração, eles não têm o efeito modificativo da decisão. Eles têm apenas um efeito de complementar, tirar dúvidas, omissões. Então, o mérito do embargo de declaração nunca será o mérito da ação. Porque se eu estou apenas dizendo para o juiz, olha, seu juiz, o senhor deixou de colocar aqui as perdas e danos, ou o senhor não previu a cláusula penal, olha, seu juiz, o senhor se confundiu aqui, não era exatamente esse argumento, era o outro argumento, porque essa lei já está revogada, alguma coisa nesse sentido, não tem nada a ver com mérito, tá? Mérito é o pano de fundo, é o que incorpora aquela lide. Então, a reintegração, ela vai versar sobre aquela pessoa é dona daquele imóvel, ele é possuidor daquele imóvel, ele que tem o direito de permanecer na posse. A consignação em pagamento, você pegou um imóvel financiado pela Caixa Econômica, está pagando, aí a Caixa vem lá, coloca o valor lá em cima do reajuste da tua mensalidade. Tu vais mencionar na tua ação de consignação aquele reajuste. Esse aqui é o pano de fundo, esse aqui é o mérito. E aí o recurso, aí tu ganhaste contra a Caixa recorre. O tribunal vai continuar a verificar o mesmo mérito, se aquele direito assiste a Caixa reajustar naqueles patamares ou não. Então, o mérito do recurso, geralmente, é o mérito da ação. Em situações excepcionais, como embargos de declaração, que nós acabamos de ver, eu vou ter um mérito do recurso completamente diferente ao mérito da ação. Exercício do juízo de admissibilidade de mérito. Bom, pela explicação que nós demos aqui, não é difícil concluir o seguinte. Tanto o juiz a quo, quanto o juízo ad quem, fazem análise do juízo de admissibilidade ou prelibação. Mas quem é que faz análise do juízo de mérito? Em regra, o ad quem. Por que eu falo em regra? Porque eu tenho situações, como embargos de declaração, como agravo instrumento pelo efeito de retratação, em que o juiz a quo pode se retratar do agravo instrumento, ou ele mesmo vai apreciar a omissão no caso do embargo de declaração. Então, em regra, temos essa situação. A regra geral é de que o juízo de admissibilidade seja exercido pelo juízo a quo e pelo juízo ad quem, e que o juízo de mérito seja exercido uma única vez pelo órgão de quem. Regra, que tem exceção, tá certo? No entanto, parece existir uma tendência no sentido de que o juízo de mérito seja exercido pelo juízo a quo. E aí é uma tendência, isso ocorre tradicionalmente com agravo, porque permite o juízo de retratação. E o que é o juízo de retratação? É o que eu acabei de explicar quando nós falamos na primeira parte da aula sobre a testemunha. Você quer ouvir a testemunha, o juiz defere aquele requerimento dizendo que a testemunha não será ouvida, tá? E, consequentemente, você entra ou com agravo retido, que fica nos próprios autos, ou com agravo instrumento perante o tribunal, e o juízo se retrata dessa situação. Então, aí eu tenho uma análise de mérito. Ele volta atrás, não, vamos ouvir a testemunha. Então, existe essa tendência de que o juízo a quo faça esse exame de mérito. Por exemplo, aqui, a retratação no agravo, e aí agravo retido do instrumento. Hoje também pode ocorrer a apelação, na hipótese do artigo 296, que diz respeito ao caso de o juiz extinguir o processo por indeferimento da inicial.
até a própria apelação, nesse caso específico de indeferimento da inicial, permite que o juízo a cor volte atrás. Você entra com a apelação, mostrando em preliminar que a tua inicial foi indeferida, mas que não poderia ser por isso, por isso, por isso, por isso. E o juízo a cor, senão esse recurso não